Vocês a fazer esse maravilhoso sabão líquido de coco. Ó, eu vou mostrar para vocês, pessoal, como que ele fica, que ele já tá prontinho. Ó, vou mostrar aqui com o meu recipiente para vocês a consistência do nosso sabão maravilhoso, ó, super perfumado, super fácil de ser feito e feito com uma essência maravilhosa caseira. Eu vou mostrar para vocês aqui, ó, lava-roupas maravilhoso. Aqui nós temos 5 litros de lava-roupas de coco, super perfumado, feito com pouquíssimos ingredientes. E eu utilizei nele essa essência de coco maravilhosa, que eu já ensinei a fazer ela no canal. O link vai estar na descrição do vídeo. Perfumadíssima. Nós utilizamos 2 colheres de sopa na nossa receita aqui e ficou super perfumado. Então, espero que vocês gostem, pessoal. E esse vídeo, ele é um vídeo atendendo a pedido dos inscritos. Quem pediu ele foi a Bernadette Maria. Eu vou deixar o comentário dela passando aí na tela. Beijão, Bernadette. Espero que você goste dessa receita, desse lava-roupas maravilhoso. Façam como os inscritos, pessoal. Já deixa seu pedido de vídeo nos comentários, que eu vou estar trazendo aí para vocês. E se vocês gostarem, já deixa o gostei, se inscreva no canal, compartilhe com os amigos, faça essa receita, deixa nos comentários sua opinião, o que vocês acharam, já deixa o seu pedido de vídeo também, que eu vou estar trazendo nos próximos vídeos. E é isso aí, simbora pro vídeo, roda a vinheta. Então, pessoal, atendendo a pedido dos inscritos, quem pediu esse vídeo aí foi a Bernadette. Como eu falei para vocês, né? Eu vou estar ensinando a vocês a fazer uma multiplicação do lava-roupas líquido, do sabão líquido de coco. E aqui, pessoal, eu vou utilizar 1 litro do lava-roupas líquido de coco do mercado. Ó, aqui tem 1 litro. Geralmente eles vêm menos que 1 litro, vem 700 ml, 500, vem bem menos. Eu vou estar utilizando esse que é 1 litro, ó, ele é dessa marca aqui, ele é um sabão líquido muito bom e fica em torno de R$ 15 no mercado. Então é um sabão que ele não é barato, porém é um sabão muito bom. Eu vou utilizar esse pacote todo, né, esse litro. Lembrando que você pode utilizar o sabão de coco líquido da sua preferência aí, da marca que você quiser. 5 colheres de sopa de bicarbonato de sódio, eu já ensinei a fazer ele aqui no canal, vou deixar passando nesse card aí em cima. Então já cliquem aí para vocês aprenderem a fazer. É bem fácil de ser feito, só vai 2 ingredientes, 1,5 litro de detergente de coco do mercado. Ó, 1,5 litro são 3 unidades. Eu tirei aqui o rótulo da marca, né? Pode ser qualquer marca, marca mais em conta ou aquela marca mais cara também. Esse aqui foi o mais em conta que eu encontrei. 3 unidades que equivalem a 1,5 litro do detergente. Lembrando que eu já ensinei a fazer a versão caseira dele aqui no canal. Vou deixar passando nesse card aí em cima. Porém, o caseiro, ele vai servir para você utilizar em outras receitas, para você utilizar em casa para lavar a louça,
você economizar para essa receita, eu recomendo que você utilize o do mercado, nem que seja o mais em conta que você encontrar. 2 colheres de sopa de essência de coco. Ó, essa essência, eu já ensinei a fazer ela aqui no canal. Vou deixar passando nesse card aí em cima. É uma essência maravilhosa, super perfumada. Ó, vou mostrar para vocês aqui. Inclusive, pessoal, teve algumas pessoas que pediram para mim fazer receitas com ela, né? Quando eu ensinei a fazer ela, pediram para mim trazer receitinha com ela. Então, já tô trazendo aqui, ó. Só de abrir o potinho já, tô sentindo o cheirinho maravilhoso do coco. E aqui, pessoal, eu já medi a minha água diretamente na bacia. Ó, aqui eu tenho 2,5 litros de água, temperatura ambiente. Então, pode tirar diretamente da torneira aí. Então, pessoal, eu vou iniciar aqui na minha bacia, ó. Eu vou vir acrescentando a essência de coco maravilhosa, o bicarbonato de sódio. E aqui eu vou mexer, pessoal, para dissolver completamente a nossa essência e o bicarbonato, nossos ingredientes em pó aqui. Lembrando que essa multiplicação, pessoal, nós estamos utilizando 1 litro do lava-roupas e nós iremos transformar ele em 5 litros, ou seja, 5 vezes mais a nossa receitinha aí. Ó, aqui eu vou vir acrescentando agora os detergentes. Então, já vou deixar eles aqui, ó. Já tirei as tampinhas aqui, ó. E agora eu vou vir acrescentando eles aos poucos. E vou mexer bem. Vai formar uma base aqui pra gente tá multiplicando o nosso lava-roupas. Já acrescentei um, pessoal. Vou vir acrescentando agora o segundo. Ó, pode ver que já tá uma mistura bem espessa, já tá pegando consistência. Já acrescentei o segundo, pessoal. Vou vir acrescentando agora o terceiro. Já acrescentei o terceiro aqui, pessoal. Vocês podem ver que tá super grosso. Uma base maravilhosa pra gente tá multiplicando o nosso lava-roupas. E aqui, pessoal, esse detergente que eu utilizei, ele já é super perfumado. Apesar de ser um detergente mais em conta, ele é muito perfumado mesmo. Eu já acrescentei aqui a essência, que é perfumadíssima, de coco. Porém, eu já dou a dica pra vocês se atentarem ao lava-roupas de coco que você vai utilizar, porque esse aqui dessa marca, ele é muito perfumado também. Então aqui eu vou obter um sabão líquido de coco maravilhoso e super perfumado. Mas se atentem, porque não é todo lava-roupa de coco que ele é perfumado. Tem algumas marcas que são bons, porém não tem muito cheiro de coco aí. Ó, esse aqui, ele é muito perfumado. Eu vou mostrar outra marca aqui para vocês, que eu tô tendo em casa um pouquinho, só um restinho mesmo. Eu vou mostrar para vocês aqui, para vocês verem aí, ó. Como eu falei para vocês, esse, ele é perfumadíssimo aqui, ó. Esse aqui, ele é um lava-roupas de coco maravilhoso, porém ele não é tão cheiroso quanto esse que eu vou utilizar na minha receita. Então, já se atentem ao lava-roupas que você vai utilizar, porque ele vai determinar o cheiro e a qualidade do seu produto aí, ó. Então já fica a dica. Esse aqui, ele é um lava-roupas maravilhoso, mais em conta que esse aqui, ó. Esse aqui, ele fica em torno de 6
quase R$ 7, apesar de ser 500 ml, né? Porém, ele não tem muito cheiro de coco. Ele é um ótimo lava-roupas, porém o cheiro é bem suave. Então eu vou estar acrescentando agora, ó, já abri aqui, eu vou estar acrescentando o meu lava-roupas aqui, ó. Vou acrescentar e vou mexer bem aí, ó. Vamos lá. Espremer ele aqui, ó, para não ficar nada no pacote, não desperdiçar nada. Já acrescentei, pessoal, todo o lava-roupas aqui, ó. Porém, eu vou guardar aqui esse saquinho. Vou deixar ele guardado, que é pra quando eu for lavar roupa em casa, mesmo tirando toda aqui, eu ainda ponho um pouquinho de água aí. Mexo aí, dou uma sacudida, né? Que às vezes ele fica meio que sujo por dentro e não sai. Então, pra economia ser total, eu vou deixar ele aqui reservado. E agora, vou mexer aqui, ó. Terminar de mexer, pra me mostrar pra vocês o resultado final da nossa multiplicação aqui, ó. Já terminei de mexer aqui, pessoal. Não vou estar colocando corante, porque é um sabão líquido de coco, né? Eu vou mostrar para vocês, mas antes aqui, eu vou borrifar um pouquinho de álcool na espuma, para ela baixar um pouco aqui, ó. Já borrifei aqui, eu vou mostrar para vocês com o meu recipiente. Ó, vou pegar aqui o recipiente. Já peguei meu recipiente aqui, pessoal. Ó, olha a consistência do nosso lava-roupas maravilhoso de coco. Aqui nós temos 5 litros desse lava-roupa super perfumado, super fácil de ser feito. Feito com pouquíssimos ingredientes, essa multiplicação. Maravilhoso, ó. Eu vou pegar aqui o meu recipiente para estar armazenando ele. Vou estar colocando aqui no recipiente de 5 litros, né? Como ele rende 5 litros. Então, eu vou armazenar aqui num galãozinho de 5 litros aí, ó. Vou pegar o meu recipiente e já volto. Já peguei o meu recipiente aqui, pessoal, ó, um galão de 5 litros limpo, higienizado. Eu vou estar passando aqui para ele agora com o auxílio do meu funil aí, ó. Vamos lá. Então, pessoal, já engarrafei aqui, ó, e rendeu 5 litros, como eu falei para vocês. Eu vou fechar aqui a minha garrafa, né, o meu galão. Geralmente eu utilizo 150 ml para cada nível de roupa na máquina. Lava muito bem, limpa e perfeitamente. Então, você pode utilizar essa quantidade, você pode utilizar mais se você quiser, ou até menos se você achar que não é necessário colocar essa quantidade. Olha, fica super concentrado, maravilhoso, super perfumado, como eu falei para vocês. Se atentem ao lava-roupas que você utilizar, porque ele vai definir a qualidade do seu produto. E esse que foi utilizado, que foi esse aqui, ó, ele é ótimo. Se você conhece esse produto, você sabe que ele é
muito bom e não é caro. Eu deixei a minha bacia aqui do lado, ó, pra tá fazendo o teste da espuma com vocês. Ó, deixei o meu recipiente aqui dentro mesmo que eu utilizei. Vou tá colocando um pouco de água, ó. Olha a quantidade de espuma, pessoal, somente com a bacia suja, ó, super perfumado mesmo nosso. Sabão maravilhoso. Então foi esse, pessoal, nosso vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, já deixa o gostei, inscreva no canal, compartilhe com os amigos, faça essa multiplicação, deixa nos comentários o que vocês acharam, já deixa o seu pedido de vídeo também, que eu vou estar trazendo nos próximos vídeos. E lembrando que tem vídeo novo aqui no canal todos os dias, às 20 horas, às 8 horas da noite. Então já fiquem ligadinhos. Ative o sininho para sempre que eu postar vídeo você receber a notificação. Se ficou qualquer dúvida, pode deixar nos comentários que eu vou estar tirando a dúvida de vocês. E é isso aí, até o próximo vídeo. Bye, bye!